Para viva malta, estamos então aqui para a segunda parte desta abertura de caixa da Taça das Confederações e hoje vamos então, abrir as restantes 30 saquetas que ficaram até então, nesta caixa. Abrimos até então, as primeiras 20, onde serão até bons cromos, alguns brilhantes, claro, que é isso que interessa. Uh, e hoje vamos então, abrir as restantes 30 saquetas, veremos então se vamos ter aqui mais alguns brilhantes, era bom não é? Vamos lá então, primeiro de tudo recordar como sempre faço, duas versões de saquetas, esta com alfabeto cirílico e a outra aqui apenas com inglês. Portanto, vamos então começar Começamos então com um daqueles cromos alusivos às cidades Agora, eu sei, focar melhor Portanto temos agora aqui, deixem-me lá ver que cidade é que será Número 8, isto será Moscovo, quase de certeza Vou colocar aqui do lado E depois aqui um cromo de cidade Que, deixem-me lá ver, será só -xi. É, número 16, portanto será mesmo só -xi. Depois temos aqui um português, muito bom. Portanto, André Silva, mais um para. já calhar um 4 ou 5 na primeira parte. Depois aqui mais um chrome deste de cidade. Este será então o número 17, portanto também é Sochi. Ah, agora já me estava aqui a assustar. Portanto, este é Moscou, se foi a cidade. Esta sim, a cidade de Sochi, número 16, não é? E aqui número 17. E claro, como já devem ter reparado, terminamos muito bem com esta com este cromo que será o número 1, exatamente, cá está. Portanto, se o número 2 e o número 1, o número 2 foi na primeira parte, agora se o número 1, muito bem. Vamos então à segunda. Temos agora aqui uns é, jogadores do México a comemorar a taça das confederações. E aqui com o Bater, vejam bem. Quem diria? Matsumel, da Alemanha. Mais uma parte, cidade o número 13, será a cidade de Kazan, se não me engano. Depois Costa Barbarossas, grande nome, parece nome pirata Nova Zelândia. Mais um da Nova Zelândia, Winston Reed. Gente, não, às vezes parece que não está muito bem. Agora sim, vamos a mais um. Temos agora aqui um chileno, Eugênio Mena. Que acho que já tinha saído. Olha, do Porto, Héctor Herrera, que ia representar o México. claro Aqui, agora do Brasil, equipa de 2009, se não me engano. Depois mais um Chrome destes alusivos, já saíram dois, só e saíram dois Acho que tinha saído na primeira parte, este será o número 14, será Casano não sei se já saíram um todos aqui nesta caixa São quatro apenas, claro E por fim, eu é lá, terminamos muito bem esta saqueta malta O grande Cristiano Ronaldo o Madrid, Funchal, muito bem, Funchal do aeroporto, claro <laughs> Portanto, muito bem Acho que ainda nunca tinha saído o Ronaldo, portanto, ótimo Só falta o brilhante dele temos agora, olha para falar em brilhantes, vem aí mais um. Temos agora, e aí lá está este gajo com um nome muito estranho: T. Atawai Hudson Wongi, grande nome. E temos então aqui o cromo da Rússia, emblema da Rússia, muito bom, muito bom. Portanto, mais um emblema, a gente quer é isto, não é? Queremos é brilhantes. Depois temos aqui mais um russo, o Fedor Smolov. o Julian Vaigo da Alemanha, e para terminar, temos então aqui do Brasil, novamente, aí olha o David Luiz. David Luiz, o que estará aqui equipa de 2013, claro. Também já tem aqui o Neymar, Dani Alves, Oscar, uh, o Paulinho, acho eu. Depois aqui o Fred, uh, o Tiago Silva, o. Uh, já não me lembro o de nome deste gajo, o Gilberto, não me lembro. Vamos lá, mais uma. Temos então aqui a parte direita da equipa da Nova Zelândia. Depois temos o Federici, da Áustria, da Austrália, aliás. Depois o Jesus Molina. México, parte esquerda de Moscovo, é o número 6 exatamente. E depois temos então aqui o Sally, Edgar Sali dos Camarões. Vamos lá mais. Mais um brilhante a caminho, malta. Ótimo, ótimo. Portanto, olha, faltava esta, a parte do meio de Portugal. Portanto, já tinha sido a parte esquerda e a parte direita na primeira parte, e sim, agora a parte do meio. Temos então aqui Bruno Alves. José Fonte, João Mário e André Silva Aqui para o lado direito tínhamos o Ronaldo Aqui para o lado esquerdo já não lembro quem é que tínhamos, sinceramente Temos então o Maurício Isla Do Chile E temos então o capitão da Nova Zelândia Winston Reed Muito bem, mais um Siga Temos agora aqui o Ruben Draxler da... De Ai, desculpa, da Alemanha E por fim o Mustafi da Alemanha também Já agora por aqui a parte portuguesa Claro, vamos por aqui e já agora por para aqui os brilhantes Vamos separar brilhantes daqui deste lado E vamos deixar aqui os portugueses Para aqui Vamos então A mais uma Temos então agora O Shenikov, Rússia E mais um português Rafael Guerreiro, muito bem mais novamente aqui de cidade já tinha cidade bocado Número 8, cá está, de Moscou Parte esquerda da Nova Zelândia Para terminar, Marco Fabian Do México Vamos lá Temos então o quem? Kritsiuk Stanislav Kritsiuk Este não era aquele jogador do, do Braga? O guarda-redes do Braga? Parece, tinha essa ideia Temos agora aqui o Zoa dos Camarões Vamos virar de novo. Peterson, Nova Zelândia, Cláudio Bravo, Chile. E para terminar, mais um cromo de história. Novamente aqui o Brasil a festejar. Quando foi? Em 2009, talvez? Ou não? 2013, já não sei. Vamos lá mais? Ah, finalmente! Paixão e orgulho. Portugal, claro, aqui com a comemoração do Euro 2016. E aqui os nossos adeptos. Muito bem, muito bem. E uma saqueta porreira, porque vem já a seguir um brilhante que é o brilhante da Austrália. Fantástico! Isto peixe impressionante para ter que ficar aqui, claro. Brilhante da Austrália, muito bem, portanto. Fechovas! Depois temos aqui o Também dos Camarões. Temos aqui a parte direita da, da Alemanha. E depois o Tommy Yurich da Austrália. Vá continuar. Olha, mais um tal paixão e orgulho, esta vez da Rússia. Acho que já tinha saído e tudo. Mais um da Rússia. Berezutski, veterano. Müller, não vai lá estar. Vidal, do Chile. E o Boce Jura, do Chile também. Bem, ganhos jogadores que saíram aqui. E lá mais? Olha, se há bocado o brilhante dele. Winston Reed, agora sai o cromo normal. Nova Zelândia, claro. Depois, sai. Salcedo, ia dizer sai cedo. Salcedo. Do México, parte de direita da Nova Zelândia, que também já tinha saído há bocado. Olha, Pasionand Pride dos Camarões, este também nunca me tinha saído. Muito giro, muito giro mesmo. E para terminar, mais um português, Cedric. 4 portugueses agora, até agora. Aliás, com o Apache Pride este, vamos com 6. Só falta assim mesmo o brilhante do Ronaldo, não é? Isso é que era ótimo. Andrew Durant, Nova Zelândia. Vamos virar. O Robin Cruz, Austrália, viramos de novo. Mario Götze, Alemanha. Parte direita da celebração da Austrália. E mais um da Austrália, Brad Smith. E lá. é lá, muito bom. Vê olha o que é que vem aí, malta. Mais um emblema, emblema do México. Bem fixe. Vamos colocar agora, vamos agora colocar aqui. Depois temos aqui o Leroy Sané, Alemanha. O Ongo, Austrália. Novamente a Austrália é parte do meio. E... Novamente o Nani, e novamente porque eu tenho a ideia que já saiu na primeira parte. Vamos lá a mais. Parte do meio da equipa da Rússia. Depois o. rai Temist... da nome! Temistóclis Dzimopoulos. rai da nome! Nova Zelândia. Castilho, Chile, Chatov. Da Rússia para terminar parte esquerda da celebração da Austrália tinha sido a parte de direita, não foi? É, até ainda tem aqui, Eu posso mostrar onde então, cá está. Cá estão as duas, muito cheiro. Vamos lá, mais, portanto, Mustafa, Alemanha, vem mais um brilhante. Quem mal que malta, quer é isso, brilhantes, má boca. Depois, aqui a celebração da França quando ganhou em 2001, se não me engano. E a parte direita, é, o que é isto? Isto deve ser tipo algum póster lado do, da taça ou mesmo do Mundial, mas deve ser mesmo disto da taça. Número 4. Portanto, já saiu há bocado o número 1. Saiu o número 2 na primeira parte e agora saiu o número 4. Já tinha sido o número 5. Portanto, falta apenas o número 3. Jorge Torres Nível, do México. Portanto, para terminar a introdução. Só falta mesmo o número 3, que é a parte de esquerda, então, deste. Olha o Ozil a Alemanha, mais o português, Bernardo Silva. Agora é em altas aí, que transferiu-se agora para o City. Depois o Dias, Chile. Oh, já vem mais um brilhante, fantástico. Temos aqui primeiro ainda aqui a celebração do Brasil. Acho que foi em 2009. Já tinha saído, se não me engano, também. E emblema dos Camarões. Muito bem também já tinha saído numa, numas aberturas anteriores. Não nesta caixa. Nesta caixa até agora não vem um único repetido brilhante. O que interessa, não é? Vamos lá mais. Temos agora o Ecambi. Camarões. Orelhana. Chila. Mais um português desta vez. O Ciganão. O Ricardo Cuare... Ei, que grande cabelo, mano. Oh Poxa. Este gajo tem com cada uma. Fica aqui. Vamos colocar agora assim. Depois a parte do meio do chile. E para terminar, novamente o Herrera. Já tinha saído há bocado nestas caixas eu já reparei que tem alguns repetidos provavelmente se calhar é aí um quarto da caixa ah, olha aí ah, ia dizer que era a parte que faltava da introdução mas não esta é a parte final não ah este é repetido ah, então aí temos o primeiro repetido olha fica aqui tudo vamos pôr aqui para o lado Isto é repetido portanto um brilhante repetido Kimich, Alemanha, Zilba, Rússia Thomas, Ryan Thomas, da Nova Zelândia e uma celebração aqui do, da final do Euro do, do Euro não, da Taça das Confederações de 2013, o Brasil ganhou 3 a 0 à Espanha vamos lá temos agora aqui o Bolso Chile temos aqui o Jedinak, de Austrália, que é o capitão o seu, seu brilhante dele na, na primeira parte depois aqui a França depois, olha o Abobacar, Abombacar, como diziam os adeptos do Porto, e depois o Nkulu, também Camarões. Vamos lá, já devem faltar aí umas 10, digo eu, portanto, em termos de brilhantes até agora, não está nada mal. Espero que o partido agora ainda venha mais, não é? Portanto, temos aqui o Gary Medel, Chile, vamos virar este. Javier Aquino, México, Samedov, Rússia, parte direita de uma cidade, esta já saiu há bocado, não? já, pois foi, Sochi, portanto, isto é repetido. E Rudi Alemanha, temos agora Nathan Burns, Austrália, Zagoev, Rússia. Vamos virar este, aliás, vamos virar os dois. Giovanni dos Santos, México, parte esquerda da equipa dos Camarões e mais um português que é repetido, como já tinha visto aqui. Rafael Guerreiro, vamos lá. Mais. Temos agora o Mocanjo. Acho que este é o capitão dos camarões. Pablo Hernandes, China. Rory Fallon, Nova Zelândia. Gobovin, da Rússia. E a parte esquerda da cidade de Sochi. E ainda agora a parte direita. Portanto, esta obviamente está completa. lá mais. Gluchakov, Rússia. Mais um português, Bruno Alves. Muito bem, muito bem. Portanto, isto agora já não há assim grande espaço. Onde é que eu vou ir por isto? Isto agora se calhar vai ver um bocadinho, mas baixar um bocadinho. Ainda faltam algumas chaquetas e espero eu que ainda venha mais brilhantes. E é, vamos deixar, já está assim. Pronto. Temos agora a celebração, sobranc... é uma equipa da França. Portanto a equipa que ganhou a taça das confederações em 2001, acho que eu, isto agora não me lembro das coisas. Janu, Austrália e Economidis. Também da Austrália. Portanto, aqui dois jogadores com raízes gregas, digo eu. Temos agora a parte direita da celebração da Alemanha, aqui com o Héctor e com o Kedira. Depois mais um português. João Cancelo. Eu não tinha sido, pois não. Mas acho que tinha sido na primeira parte. Muitos portugueses, como podem ver. Clayton Lewis, Nova Zelândia. Olha o Jiménez, Benfica. Que México. E também Alexis Sanchez. O grande jogador do Arsenal, é. Olhou! Faltava este para a festa, não é? É Dersito. É para aqui. Depois temos aqui o Chris Wood. Da Nova Zelândia. E mais um português. Isto está recheado de portugueses. Pepe. Vamos pôr agora. Vamos puxar para aqui. Vamos pôr aqui o Pepe. Uh, depois temos aqui a do México. Também já deve ter saído, digo eu. E o Salcedo também já saiu. Vamos lá mais. A impressão que os brasileiros pararam de aparecer. Tim Cahill, Austrália. Erokin, Rússia. Schurrle, Alemanha. Brutter Quem? Sam Brotterton, Nova Zelândia. E Marinovic, da Nova Zelândia. Nova Zelândia e Austrália também têm jogadores que claramente se nota que têm raízes europeias. Países de leste, gregos, coisas assim. Temos agora a parte esquerda da celebração da Rússia. Vamos virar este, temos aqui o Talavera, México E a celebração a Passion and Pride do Chile Quando ganharam aqui a Copa América E aqui os adeptos, claro Depois mais um português, Gelson Martins Muitos portugueses, é o que eu digo E mais outro, os dois seguidos, Renato Sanches Portanto, os dois meninos Aqui a aparecerem agora nesta saqueta Faltam três Contar com esta É bom que ainda havia assim mais brilhantes, não é? Mas pelos vistos parece que pararam da parceira. como eu digo, ou vêm todos juntos ou não vem nada Brasil. Depois o guarda-redes Ochoa do México. Mais um guarda-redes. Akimfiev. O Tuiloma, Nova Zelândia para terminar Zopnin da Rússia. Vamos lá. Temos agora aqui o. Olha o corona. México. CM9, Rússia. Olha, mais outro também teve no Porto, Diego Reis. Parte direita, lá está, este também é repetido. Aliás, isto já saiu, se não me engano, esta é a terceira vez que sai nesta caixa. Ficava aqui, portanto eu agora, enfim, já não cabo aqui nada. Ora, desculpa lá, agora nada a Silva, mas vai ter que ficar assim, que é para ficar aqui para gira. E por fim, má, má boca dos camarões. E última saqueta da caixa, malta. Não parece que vamos terminar aqui com um brilhante, mas terminamos com novamente o Cristiano Ronaldo. Portanto, o Cristiano Ronaldo aqui sai repetido, fantástico. Depois temos então a equipa do Brasil. Uh, o Fenzali da Chile, o Cadira, a Alemanha e terminamos mesmo com mais um português. Bem, muitos portugueses saíram aqui, Motinho. E pronto, malta. Foi então a abertura de caixa. Como podem ver, muito boa até. Muitos portugueses. Barhãs tivemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A juntar aos 5 da primeira, da primeira parte. Tivemos 13 malta. Nada mal. Nada mal. Considerando que já havia pessoal até a dizer que. Recebeu caixas sem nada, vejam bem, sem nada, sem nenhum brilhante. 13 brilhantes não parece nada mal, é um bocadinho mais de metade do total, que são 24. Apesar de, obviamente, ter saído um repetido, que foi este aqui, que saiu também na primeira parte. Portanto, 12 diferentes, ou seja, metade da equação não está, não, não está nada mal. Em termos portugueses, como podem ver, muitos portugueses mesmo. até então, então deixem-me lá ver: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 jogadores diferentes, vejam bem, existem 22, se não me engano. 14 jogadores diferentes, mais duas partes de equipa e mais o Chrome, o tal Passion and Pride, Paixão e Orgulho. Portanto, relembrar até os portugueses, André Silva, Rafael Guerreiro, Cédric, Cristiano Ronaldo, Nani, Kim por baixo está o Bernardo Silva, Quaresma, Pepe, Bruno Alves, João Cancelo, Éder, Gelson Martins, Renato Sanches e João Moutinho. Na primeira parte tinham saído mais alguns, que agora também não estou a ver quem seja, mas saíram até mais pelo menos três ou quatro jogadores, calhar algum repetido, claro, mas no total vemos ter tido pelo menos sei lá, uns 17 jogadores portugueses, nada mal, nada mal. Uh, e depois os brilhantes, claro, aqui com os emblemas da Austrália, Rússia, México e Camarões. Portanto, quatro emblemas. E depois apenas um capitão. Aqui o capitão da Nova Zelândia, o Winston Reed. E depois este cromo, que é o número 4. Que é uma espécie de póster, digo eu. E depois aqui o logotipo, que é o número 1 e o número 2. Portanto, não está nada mal, malta. Nada mal mesmo. Uh, mas pronto, espero que tenham gostado desta abertura, malta. Se sim, já sabem, deixem o vosso gosto, é importante. Uh... Subscreva o canal se ainda não tiverem subscrito e encontramos-nos até em mais vídeos, ok? Fiquem bem e até a próxima! Tchau!